Salmo 123. para ti que habitas nos céus, levanta os meus olhos, Eis que como os olhos dos servos atentam para as mãos do seu senhor e os olhos da serva para as mãos de sua senhora, assim os nossos olhos atentam para o Senhor nosso Deus até que tenha piedade de nós. tem piedade de nós, ó senhor, tem piedade de nós, pois estamos assaz fartos de desprezo. A nossa alma está sobre modo farta de zombaria daqueles que estão à sua vontade e do desprezo dos soberbos.